Pague boletos, recarregue seu celular, faça transferências bancárias e muito mais utilizando Bitcoin e criptomoedas com a K Money. Fala galera, aqui é o Marcos Eduardo. Sejam bem-vindos ao Canal Dinheiro, seu canal favorito sobre o mercado financeiro. O segundo link que estará na descrição será o da Binance, essa que é uma das maiores corretoras de criptomoedas do mundo, e usando o meu link, justamente você terá um total de 15% de desconto em todas as taxas de trade. Então você que opera, usa grupos de sinais, robôs de operações, aproveita essa oportunidade e abre uma conta através do meu link. Pessoal, sabe a Grayscale, aquela empresa gigantesca que comprou absurdamente Bitcoin em dezembro do ano passado. Lembrando que a quantidade que eles compraram foi algo que foi superior à quantidade gerada pelos mineradores. Pois bem, esses investidores parrudos aí decidem entrar com força novamente e a coisa tá ficando feia ou bonita dependendo do seu ponto de vista. Então, assim, só para começar, eles adicionaram aí uma quantia milionária em estelar. E também em algumas outras altcoins aí que entraram no seu portfólio. E a estilo Elon Musk, eles também estão anunciando todas as suas compras no Twitter. Por que será? Né? Por quê? Eu, eu não sei nem responder, mas enfim. Bom, enfim, eles foram lá e anunciaram a compra é, no Twitter. E só instalar estelar, para vocês terem ideia, foi algo superior a 17 milhões de dólares. Pelo menos na hora que eu tô gravando esse vídeo aqui, do jeito que a coisa tá indo. Pode ser que o investimento seja bem alto, mais alto do que eu estou falando ainda. Então, no total, os caras vão para 25,8 milhões de dólares em estelar, né? lembrando que às vezes não dá nem tempo de eu postar o vídeo, o valor já está atualizado. Ou seja, os caras têm aí 2% de todo o suprimento de estelar que existe no mundo. E a, a criptomoeda tem aí é, 9 bilhões, o equivalente, né, mais ou menos a 9 bilhões de dólares em circulação. Bom, eles também fizeram aí uma comprinha de Litecoin, né, pô, vamos, vamos comprar um pouquinho de Litecoin, só um pouquinho. Foi quanto? 31,6 milhões de dólares. E o interessante é que isso que eles fizeram, isso assim, é, Litecoin não apanhado do... No apanhado do mês passado então os mineradores produziram 201 mil e mil litecoins e os caras compraram 174.900. então assim eles compraram 80% do que foi produzido em Ethereum eles compraram em dólar o equivalente a 211 milhões bom daí também pegar um pouquinho de Horizon, né, que é aquela sigla zen z e n de navio e Zcash também. também ah, aí também colocaram o shitcoin no meio nessa né, porcaria de de Bitcoin Cash. Ah, mas Bitcoin Cash então não vai valorizar, cara. Mas não, não precisa ser boa para valorizar. Só precisa ter gente querendo comprar, tá ligado? Bom, em Bitcoin, só para vocês terem ideia, teve um dia só, né? Fora as outras compras, né? teve um dia só que os caras compraram aí cerca de 350 milhões. Em Bitcoin. Bom, eu tô passando essas informações aqui para vocês terem um panorama aí do que os grandes investidores, as baleias financeiras, pelo menos as declaradas, estão fazendo. O que, que a gente pode esperar para o futuro? Os caras realmente têm dinheiro infinito. Eles fazem o que querem, da maneira que querem, a hora que querem. E basicamente a gente só tenta surfar aí na onda. Então algumas criptomoedas que a gente tem que ficar de olho aí, além do Bitcoin, obviamente, é a Stellar, Litecoin, Bitcoin Cash, Zcash, Zen, e eu espero não ter deixado nenhuma de fora. Ah, o Ethereum. Bom, então é isso, pessoal, muito obrigado por ter assistido. Espero que o vídeo tenha sido útil e até mais.